Caixinha fabricação própria, aqui você vai encontrar tudo que você precisa para passar a moda do verão. Olha, o verão tá pedindo uma moda arrojada, uma moda jovem, um caimento das roupas que tem que ser muito bom. E aqui você vai encontrar modelitos muito, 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 muito bonitos. Você vai ficar linda nesse verão. Vem pra Cachê e faz o seguinte, olha, leva, por exemplo, deixa eu ver aqui, ó. Vamos começar falando de shortinhos. Esse é em sarja peletizada, tem jeans também e tem a mini saia. Sabe quanto você vai pagar? R$10, gente. Encontra também, R$10. Você encontra também, aqui a bolsinha da Sandria, que está fazendo um enorme sucesso. Vem para cá e confere preço. Preço muito especial aqui, ó, em todas essas peças que eu vou mostrar para você. Aí você tem a calça corsário, você tem a mini saia cargo, jeans também, calça jeans stretch, aqui ó, corsário jeans stretch também. Quanto? R$19,90. Dá para acreditar? R$19,90. Pelo mesmo preço, esses vestidos aqui que tem um caimento perfeito, você fica linda nesses vestidos. Faz o seguinte, vem pra cá, R$19,90 você paga em cada peça dessa. E faz o seguinte, já leva uma blusinha também, uma, duas, três, porque aqui você vai encontrar variedade muito grande de blusinhas. Por exemplo, essas daqui que eu quero te mostrar, R$10, tá? Em malha, olha o detalhe, todas elas forradas, tá? Olha, quero que você veja a variedade, olha só os detalhes aqui, as cores diferentes, tem muitas pra você, tá? Aqui desse lado também tem um monte, ó, pode vir pra cá. R$10 qualquer uma dessas, tá? De segunda a segunda com horário de shopping nos shoppings Poli Guarulhos, Internacional Shopping de Guarulhos, onde nós estamos gravando, tem no Center Norte, Morumbi e no Jardim Sul. 298-2316, 298-2316, Cachê.